Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou gravar uma rotininha, né, de antes de ir pra creche da Nina. Ela acordou faz um tempinho, como vocês viram, ela já tomou aqui o café da manhã. E ela tava com fome, hein, porque ela comeu tudo, gente. Eu não vou ficar muito tempo aqui falando com vocês, porque senão ela perde o horário de ir pra escolinha, de ir pra creche, né? E agora, como ela já comeu, ela tem que escovar os dentinhos, porque a Nina tá escovando os dentinhos agora, né? Então, eu vou filmar tudo pra vocês. Mas antes, deixa eu só mostrar pra vocês. Olha que fofinho, gente, que a Nina comeu hoje, né? O café da manhã dela foi cookie, maçã e leitinho, né? Aí, esses são os cookies de chocolate. Olha só que fofinha essa embalagem. Fui eu mesma que fiz, né? Tem tutorial no meu TikTok, que eu sempre falo o nome no final do vídeo. E tem os cookies aqui dentro, olha só que fofura, gente. Já ensinei no meu TikTok, como eu falei pra vocês, então tem o tutorial lá. É um pouco antigo, mas tem um vídeo ensinando. Agora sim, vamos lá no banheiro pra poder escovar o dente, né, Nininha? Sim, mamãe, vamos escovar o dente. Prontinho, a Nina já escovou os dentinhos, né, como vocês viram aí. Agora ela tá aqui brincando com a gatinha Marie dela. E agora a gente precisa trocar a roupinha da Nina, né, pra ela poder ir pra creche. E agora, gente, ela tá com uma roupinha tão bonitinha que eu tô morrendo de dó pra tirar, né. Ela tá com esse bodyzinho que ele tem uns babadinhos, ó. Olha, gente, que gracinha. Tem um lacinho também, ele é cheio de bolinha, uma gracinha. Mas agora eu vou mostrar pra vocês a roupinha que eu vou colocar nela. Eu vou colocar essa blusa aqui de manga comprida, que é bem bonitinha. Na câmera parece que é um branco, mas não é, gente, é tipo um rosinha. De calça, eu vou colocar essa calça rosa, que olha que belezinha. No bumbum, gente, tem um rostinho, ó, de tipo um gatinho, né, uma gracinha. Nos pezinhos, ela vai com esse sapato aqui lindo dela, todo holográfico. Ele é de sereia, sabe? Então imita a escama, tipo de peixe, a cauda da sereia, no caso, né? E é bem bonita. Aí eu separei a meinha pra colocar no pezinho dela também. Aqui tá o sprayzinho e a escovinha pra arrumar o cabelinho dela. E aqui, como vocês já sabem, né, tem essa bolsa que fica todas as faixinhas e as presilhas de cabelo. Que eu vou separar alguma coisa aqui pra arrumar o cabelinho dela, eu ainda não sei direito. Mas agora vamos trocar essa neném. Thank you.
Já coloquei a roupinha nela, ficou desse jeito aqui. Agora, só falta arrumar o cabelinho da Nina. Então, vamos procurar alguma coisa aqui na bolsinha. Como vocês sabem, aqui nesse bolsinho fica todas as presilhas, né? Eu já mostrei aqui pra vocês, mas fica as presilhinhas. Hoje eu tô querendo só colocar uma faixinha no cabelo dela mesmo. Então, as faixas ficam aqui embaixo. Aqui, gente, olha a quantidade de coisa. Eu separei essa faixa rosa, que tem um lacinho também rosinha, e vai ficar super bonitinho. Agora eu vou arrumar aqui o cabelinho da Nina. E, gente, eu acabei de lembrar que eu esqueci de pegar o perfuminho, né? Então, depois que eu arrumar o cabelo, eu já pego o perfume pra ela ir bem cheirosa pra creche. Eu já arrumei o cabelinho da Nina, ela tá super fofa, gente. Agora eu tenho que arrumar a lancheirinha dela. Enquanto isso, ela vai continuar brincando com a gatinha Marie dela, que ela ama essa gatinha Marie. Então, vamos lá pra cozinha, né, pra poder arrumar a lancheirinha dela. Eu já tô aqui na cozinha e eu peguei aqui a lancheirinha da Nina, que é essa aqui da Mônica. Eu já mostrei aqui no canal também, é super fofinha essa lancheirinha, né? É o rostinho da Mônica. E pra prender aqui não ter perigo de abrir a lancheira, são as orelhinhas do Sansão. Mas agora, vamos arrumar essa lancheira, né? Eu não posso enrolar muito, senão a gente se atrasa. Então, vamos ver aqui na geladeira, que eu já deixei separadinho as coisinhas ontem pra ela levar. Então, aqui embaixo, gente, deixa eu pegar aqui, tem um rocambole que ela vai levar, ó, esse aqui de chocolate, com recheio de morango. Ela vai levar também todinho, aqui, ó, gente, pra ela tomar lá, né? O todinho, que foi eu mesma que fiz, olha só que lindinho que ficou. Se não me engano, eu ensinei aqui no canal. O rocambole também eu já ensinei aqui no canal, é um vídeo mais antigo, mas tem um tutorial aqui, tá? Foi tudo eu que fiz. E agora eu vou olhar no gavetão, gente, alguma fruta. Deixa eu pegar aqui o gavetão, vamos ver alguma frutinha. Ela vai levar a mexerica, deixa eu pegar aqui. Então é isso que ela vai levar. E por último, aqui no micro-ondas tem pipoca que eu coloquei pra estourar. Então deixa eu abrir aqui. Aqui, gente, ela ama pipoca, olha só que gracinha. Então deixa eu fechar o micro-ondas. Então deixa eu abrir aqui a lancheirinha. Vou colocar, então, aqui a pipoca, o rocambole, a mexerica, gente, eu já peguei aqui os gominhos, ó, da mexerica, também fui eu que fiz, e agora o todinho. Então, deixa eu fechar a lancheira. Agora, vamos fechar com as orelhinhas do Sansão. Tá pronta a lancheirinha da Nina, então eu vou lá entregar pra ela, depois é só ir pra escolinha. Prontinho, gente, já trouxe a lancheira aqui pra Nina, a mochilinha dela já tá arrumada, então é só pegar ali e ir pra creche. Então, já vou finalizando o vídeo por aqui pra poder levar a Nininha. Então, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já vai deixando o seu like, que me ajuda bastante. Já vai inscrevendo aqui no canal, se você ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações, pra sempre que eu postar um vídeo aparecer aí pra vocês. Me sigam no meu Instagram, que vai estar aí na tela, o link tá aqui na descrição do vídeo. E também me sigam no meu TikTok, que eu vou deixar aí na tela pra vocês. E vão lá, que tá com bastante vídeo legal. Mas esse foi o vídeo, um super beijo e tchau!